Então hoje vai ser essa nossa aula. Eu espero que vocês gostem, que você possa fazer para você também, para suas clientes, que você tenha muitas encomendas. Essa é uma peça muito fácil de fazer, mesmo para quem está iniciando. Eu explico direitinho aqui do começo e depois, quando vai diminuindo essa parte também, eu explico direitinho. Eu espero que você mesmo que está começando no crochê possa fazer. Eu usei esses fios aqui, olha, da Teixe Piratininga, o peça 100% algodão, número 6. E usei também esse aqui, o Sinhá, que é o cru da Teixe Piratininga, número 6. Ele ficou com 50 centímetros assim de largura por 88 de comprimento. Ficou um ótimo tamanho, mas você pode fazer só dois motivos desses aqui, fazer um tapete menor. E depois você pode fazer a passadeira também, que vai dar tudo certo aí o seu trabalho com essa aula que eu estou passando para vocês. Se você gostar, eu te peço que se inscreva aqui no canal, deixa seu like. Ativando o sininho, você sempre vai receber notificações quando eu postar um trabalho novo. Meu Instagram é Ione Coutinho Oficial. Você pode falar comigo por lá, deixar mensagem e ver as minhas atualizações, os trabalhos que eu posto aqui no YouTube. Muito obrigada pela sua presença. Vamos começar? Vou usar para esse trabalho esse fio aqui da Teixe Piratininga, número 6. É o Sinhá. Então, nós vamos usar ele hoje. Para iniciar, vou fazer aqui um cordão de correntinhas. Vamos dar essa laçada. E aqui nós vamos começar a fazer as correntinhas. Vou fazer aqui 65 correntinhas. E já já eu venho com vocês. Fiz aqui 65 correntinhas. Agora nós vamos voltar na quarta correntinha. Conto um, dois, três, quatro. Então volto aqui, faço um ponto alto. E em cada correntinha vamos fazer um ponto alto até o final da nossa carreira. No final vou ficar com 62 pontos altos. Vou fazer aqui os meus. Ficando assim, ó. Vou fazer os meus aqui e venho. Completei aqui 62 pontos altos. Vamos virar fazendo duas correntes. Então, aqui no próximo ponto, trabalho um ponto alto. No ponto seguinte, mais um ponto alto. Então, aqui nesse início, nós vamos ficar com 6 pontos altos. Faço aqui mais um ponto alto. Até completar 6 pontos. Já tenho um, dois, três, quatro, cinco. Agora faço o sexto ponto. Seguindo, vou fazer duas correntes. Vamos pular um, dois, no terceiro, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro ponto de base, mais um ponto alto. Então, aqui nós vamos fazer de dois em dois, pulo aqui, vem no próximo. Então, aqui nós vamos fazer esses bloquinhos aqui vazios, com duas correntinhas de separação. Vou fazer até o final da carreira. Chegando lá, a gente faz 6 pontos altos. Então, olha, finalizei aqui 17 bloquinhos desses aqui abertos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Agora, nós vamos fazer novamente 6 pontos altos no final aqui dessa carreira.
Nessa última correntinha também, ponto alto. E a gente faz aqui o sexto ponto, ó, ficamos assim. Dessa forma. Para virar, vamos fazer duas correntes. Vira o trabalho e volta a fazer aqui seis pontos altos nesse começo. Volto fazendo, então, um ponto alto para cada ponto. Até a gente completar seis pontos altos. Vou fazer agora um espacinho vazio com duas correntes. Neste ponto alto, faço um ponto alto. E agora, vou fazer sete pontos altos aqui, fechando esses bloquinhos. Vamos começar aqui fazendo dois pontos altos em cada espacinho. Cada espaço de correntinha, a gente faz dois pontos. E no ponto alto, um ponto alto. Então, aqui, olha, vai ficando desse jeito. Vou fechar aqui até a gente completar sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, a gente vai fazer até aqui e depois eu venho pra gente continuar. Então, olha, completei aqui sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos. Fechando aqui, agora vou fazer duas correntes e vou manter esse aqui aberto. Com um ponto alto, ficando assim. Seguindo agora, continuo fazendo agora pontos altos, fechando aqui também deste outro lado. Então, vou fechar aqui do outro lado sete espaços desses aqui vazios, igualzinho fiz aqui desse lado. Vamos fazer aqui também. Então, olha, terminei aqui. Desse lado, igualzinho a gente fez desse lado. Agora, vamos continuar aqui fazendo duas correntes, um ponto alto, e trabalho novamente aqui os seis pontos aqui do final. E a gente completa seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis pontos, faço duas correntes e vamos virar agora da mesma forma. Vou adiantar aqui até esse bloquinho e venho com vocês. Então, fiz aqui os seis pontos altos, esse bloquinho vazio. Então, agora a gente vai continuar aqui fazendo pontos altos até completar 20 pontos. Então, agora sigo fazendo aqui esses pontos altos até a gente completar aqui 20 pontos. Então, chegando aqui, eu venho pra gente continuar aqui. Então, fiz aqui 20 pontos altos. Agora, vou fazer duas correntinhas. E nesse espacinho aqui, três pontos altos. Então, esse vai ficar fechado com três pontos altos. Faço novamente duas correntinhas. Pulo aqui um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Então, agora, a gente vai continuar fazendo aqui pontos altos até a gente chegar naquele bloquinho aberto. Vamos fazer aqui esses pontos altos, igualzinho, fiz desse lado. Até aqui nesse espacinho. Depois, faz esse espacinho, os seis pontos altos, aí eu vou virar o trabalho. Terminei aqui mais essa carreira. Fiz aqui os pontos altos, igualzinho, fiz desse lado. 20 pontos, aqui também é 20. Então, fiz esse espacinho, os seis pontos altos. Agora, vamos voltar igual,
Fazendo duas correntes, a gente vira e repete aqui os seis pontos altos. Vou fazer os meus aqui, os seis pontos altos, esse espacinho aqui vazio, aí volto fazendo pontos altos até chegar aqui. Então, se nessa carreira eu fiquei com 18 pontos, nessa outra carreira, fiz 18 pontos, agora vou fazer 16 pontos altos. Então, é só a gente seguir fazendo aqui, ó, igualzinho. E aí, eu venho aqui com vocês. Então, fiz aqui os pontos altos. Aqui nós ficamos com 22, aqui 20 pontos e aqui 18. Então, na próxima carreira, vamos fazer 16 pontos. Então, agora eu vou fazer aqui duas correntinhas. Nesse espacinho, faço os três pontos altos. Nós vamos continuando aqui. Então, vou completando aqui esse motivo. Faço duas correntes. Nesse espacinho, os três pontos altos. E a gente vai seguindo aqui. Então, aqui do outro lado, a gente vai fazer também a mesma coisa. Duas correntes. Pulo um, dois no terceiro ponto, um ponto alto. E vou continuar aqui fazendo pontos altos até o final da carreira, igualzinho aqui. Esse espacinho, faço seis pontos altos. E a gente vai seguindo dessa forma. Vou fazer todos esses pontos, esse espacinho, os seis pontos altos e vou virar o trabalho. Então, vai ser assim. Eu vou adiantar aqui o meu. Terminei aqui esses pontos altos, fiz esse espacinho e os seis pontos aqui. Virei o trabalho e adiantei aqui também essa parte. Agora, nós vamos fazer aqui, olha, pontos altos até chegar aqui. Aí, depois eu volto pra gente fazer esse detalhe aqui. Chegando aqui, eu fiz 16 pontos altos. Para continuar, faço duas correntes. Nesse espaço, três pontos altos. A gente vai manter aqui esse espacinho. Então, a gente vai continuar fazendo aqui esse bloquinho, duas correntes, e nesse espaço, três pontos altos também. Faço aqui os três. Então, faço o último ponto aqui, completamos três, ficando assim, olha. Duas correntes. No próximo espacinho, três pontos altos. Então, a gente vai ficar com essa sequência até a gente completar aqui esse motivo, abrindo ele assim. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro, um ponto alto. Vou fazer agora 16 pontos altos deste outro lado aqui também. Vamos fazer todos esses pontos altos, esse espacinho, seis pontos, eu vou adiantar e virar a minha carreira. Então, até aqui fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. Já estou indo para número 7. Então, nessa parte aqui, eu fiz 16 pontos altos, adiantei essa parte e já virei aqui o trabalho. Fiz dois pontos altos aqui nesse início, e agora a gente vai fazer aqui 14 pontos altos. Então, vou fazer esses 14 aqui do mesmo jeito. É só ir fazendo um ponto alto para cada ponto alto. Então, vamos concluindo aqui. Vou fazer esses pontos altos e venho. Então, completei aqui 16 pontos altos. Agora, faço duas correntes. E vamos continuar com os bloquinhos de três em três.
agora vou fazer duas correntinhas e nesse espaço vou fazer dois pontos altos. Então, aqui faço mais um ponto alto. Faço agora um ponto alto neste ponto. No próximo, também um ponto alto. E neste último aqui também. A gente vai preenchendo essa parte aqui. Faço dois pontos altos nesse espaço. Então, ficamos assim, ó. Com dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos agora. Duas correntinhas. E no próximo, a gente segue fazendo os três pontos altos. Aqui nesse espacinho. Duas correntes, pulo um, dois. No terceiro, é só completar agora o restante de pontos altos até o final da carreira. Então, vou fazer toda essa parte aqui novamente, adiantar aqui, virar o trabalho e venho com vocês. Então, olha, adiantei aqui também essa parte, fiz os seis pontos altos, esse espacinho, já virei o trabalho. Adiantei aqui. Então, nós vamos continuar agora fazendo pontos altos. Igualzinho eu tava fazendo. Então, vamos fazer aqui, olha, até chegar aqui, aí eu volto com vocês. Vamos ficar com 12 pontos altos. Então, fiz aqui os 12 pontos altos. Seguindo, faço duas correntes. E a gente vai fazer aqui esses bloquinhos. Três pontos altos. Duas correntes. Vamos aumentar aqui agora. Faço dois pontos altos. E neste ponto, faço um ponto alto. E sigo completando aqui esses pontos. Então, olha, agora ficamos aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 pontos altos. Então, vai ficando assim. Vou fazer desse lado também, adiantar, vou virar o trabalho. Então, aqui nós vamos ficar com dois pontos a menos. Cada carreira a gente vai diminuir dois e vai aumentar aqui, ó. Então, nessa carreira aqui, eu fiz 12 pontos altos, o espacinho e os seis pontos. Virei o trabalho. Aqui, eu já fiz o início aqui, que são seis pontos, esse espacinho, e completei aqui 10 pontos altos. Então, cada carreira a gente vai diminuindo. Agora, é só fazer as duas correntes e os bloquinhos aqui, de três em três. Nesse início, a gente faz três pontos altos. Duas correntes. E nesse espaço, faço apenas dois pontos altos. Enquanto a gente estiver aumentando aqui,
Vamos fazer só dois pontos. Faço dois e agora vamos seguir fazendo pontos altos. Vou completar isso aqui tudo e venho com vocês. Então, olha, chegando aqui, fiz 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pontos. Então, aqui foi feito 11 pontos e nessa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pontos, 11 e aqui fiquei com 15 pontos altos. Então, sempre vai aumentando. Faço agora duas correntes. E nesse espaço, faço os três pontos altos. A gente continua aumentando aqui essa parte. Faz os três pontos, duas correntes, pulo um, dois, três. E volto a trabalhar aqui os pontos altos. Vou terminar aqui, igual fiz aqui do outro lado. E aí, vou adiantar essa parte toda. E viro aqui e volto com vocês. Então, aqui já temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 carreiras. Então, fiz aqui nessa parte, depois de virar aqui meu trabalho, fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos altos. E essa parte aqui vai diminuindo e essa aqui vai aumentando. Vou fazer aqui os três pontos altos. Então, completo aqui esse bloquinho com duas correntes. E aqui vamos fazer esses pontos altos. Dois nesse espacinho. E agora, vamos completar aqui essa parte também, fechando com pontos altos. Então, olha. Então, nessa parte aqui, a gente vai aumentar mais dois. Chegando lá na frente, aumenta mais dois. Vou adiantar essa parte também e vem. Então, olha, completei aqui os 19 pontos altos. E agora, já fiz esse bloquinho aqui. Então, é só a gente seguir agora. Fazendo duas correntes, pula um, dois, no terceiro, um ponto alto. E continuo aqui, terminando esses pontos altos. Faço mais um aqui. E agora, é só seguir até o final da carreira, completando esses pontos altos. Então, vou fazer oito pontos aqui também. Fazer os seis pontos e virar o trabalho. Então, adiantei essa carreira aqui também, fiz os pontos altos, já virei e adiantei aqui também. Então, nós vamos diminuir agora um pouco, sigo fazendo os pontos altos. Tem um, dois, três, quatro, cinco. Vamos ficar agora com seis pontos altos. Então, feito seis, duas correntinhas. E volto a fazer aqui o bloquinho de três pontos altos. Ficando assim. Duas correntes e aqui trabalho só dois pontos altos. Esse espacinho. Sempre vai ser assim toda a nossa carreira. Com pontos altos agora, até a gente completar aqui essa parte toda. Então, adiantei aqui os pontos altos, aqui nós ficamos com 23 pontos. E aí, já fiz aqui essa parte toda. Adiantei e agora vou virar o trabalho.
Então, na próxima carreira, nós vamos ficar com menos 2 aqui. Então, nós vamos ficar só com 4 pontos. Vou virar e vem. Então, virei o trabalho, aqui já temos 12 carreiras. Agora, vou fazer aqui 4 pontos altos. Então, fiz os 4 pontos, 2 correntes, faço aqui 2 pontos altos, então, faço aqui 3 pontos altos, duas correntinhas e 2 pontos altos. Onde a gente começa a fazer os pontos altos aqui. Então, vou fazer toda essa parte aqui com pontos altos. E depois, sigo fazendo até o final, faço aqui os 4 pontos e já vou virar o trabalho. Então, é só continuar fazendo aqui os pontos altos, olha. Depois, 2 correntinhas e a gente faz um bloquinho aqui. Então, essa carreira aqui é de número 12. Já estamos indo para número 13. Já fiz aqui os 4 pontos altos, virei o trabalho. E agora, a gente vai diminuir essa parte aqui agora. Então, vamos fazer aqui um ponto alto em cada ponto alto. Então, completei aqui os 4 pontos. Faço aqui 2 pontos altos. Ficando assim. 4, 2, 4, agora 6 pontos. Duas correntes. Faço aqui 3 pontos altos, ficamos assim com esse bloquinho, desse jeito. Então, a gente vai agora diminuir essa parte aqui. Duas correntes, vamos pular aqui, um, dois, aqui no terceiro ponto, faça um ponto alto. Continuo fazendo pontos altos até a gente completar aqui o nosso desenho, pra gente fazer novamente um bloquinho desses aqui do outro lado. Então, vai ser assim, vou diminuir essa parte aqui e essa parte agora também vai ficar menor. Então, vou fazer aqui esses pontos altos até aqui e venho com vocês. Então, adiantei aqui, fiz 23 pontos altos, igual a essa carreira aqui, ó. 23 pontos altos. Então, aqui, faço duas correntes. No espacinho, 3 pontos altos. Então, agora, a gente vai só diminuindo aqui essa parte, mas é muito fácil também, não tem dificuldade. Então, chegando aqui, já fiz 3 pontos altos. Olha, ficando assim. Então, aqui vai diminuir também e aqui vai aumentar esses pontos agora. Igualzinho aqui do outro lado, olha. No restante, é tudo igual. Duas correntinhas.
Continuo com esse espacinho aqui de dois. Continuo aqui com esse espacinho de duas correntes. E vamos fazer aqui os pontos altos até o final. Vou fazer esses aqui, vou virar o trabalho. E vou fazer aqui essa parte também, com dois pontos altos aqui dentro. Adiantar essa parte e volto com vocês. Então, olha, adiantei aqui toda essa parte. Fiz esse bloquinho, as duas correntes, dois, quatro e os seis pontos altos. Virei o trabalho e já adiantei aqui também. Então, aqui fica desse jeito. Já fiz aqui dois, quatro, seis pontos altos. E aqui dois pontos altos também. Vamos aumentando aqui esse lado. Faço duas correntes e três pontos altos. Então, olha como vai ficando a nossa volta. Duas correntes, vou pular uma, duas aqui na terceira. Então, aqui no terceiro ponto, um ponto alto, e vamos continuar agora com pontos altos dessa forma. Então, vamos aqui, só diminuindo agora essa parte. Então, aqui a gente vai fazer até aqui, e depois continua fazendo igualzinho, igualzinho fizemos desse lado. Então, completei aqui os pontos altos. Nessa parte agora, nós vamos fazer duas correntinhas. Faço aqui os três pontos altos. Então, nós vamos continuar aqui com duas correntes. E aqui dois pontos altos. Então, faço um ponto alto e sigo fazendo os pontos altos nessa parte aqui. Então, vou adiantar aqui essa parte, finalizar, virar o trabalho. E agora vai ser só assim. Cada carreira a gente vai diminuir aqui um pouco, igual fiz aqui com vocês. E depois essa parte aqui vai aumentando. Então nós vamos diminuir aqui agora. Eu vou adiantar um pouco, depois eu venho. Então finalizei aqui, fiz 19 pontos altos, continuei fazendo aqui o nosso motivo e virei aqui adiantando essa parte. Então, agora nós vamos aumentar aqui mais dois pontos altos, e eu vou fazer esses pontos altos até aqui e vem. Adiantei aqui esses pontos altos: 2, 4, 6, 8, 10. Aqui tínhamos 8 pontos e agora fiquei com 10 pontos altos. Então, dando sequência, faço aqui esses pontos altos até aqui. Vamos ficar nessa carreira. Aqui vou fazer 15 pontos altos e depois seguir fazendo igualzinho a gente fez do outro lado aqui. Virei aqui a minha peça, fiz os 12 pontos altos. Agora vou fazer aqui mais esse bloquinho. Então, agora é só seguir fazendo pontos altos até aqui, depois venho com vocês.
Então, olha, aqui ficamos com 12 pontos altos, fiz esse bloquinho, aqui fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui fiquei, então, com 11 pontos, e agora vou fazer aqui esses 12 pontos altos e virar o trabalho. Então, completei aqui os 11 pontos altos. Fiz aqui essa carreira toda, os 12 pontos, finalizei e já virei aqui o trabalho. Então, agora a gente vai. Então, vamos continuar aqui com. Faço duas correntes. Então, vou fazer aqui os 7 pontos altos. Continuo aqui fazendo esses bloquinhos, vou finalizar essa carreira toda e virar o trabalho. Então, aqui concluí os 7 pontos altos, esse bloquinho, e aqui os pontos altos também. Já virei o trabalho e adiantei aqui essa parte. Fiz aqui esses pontos altos. Então, nessa carreira, eu fiquei com 14 pontos altos. E nessa carreira, 16. Então, ficamos com 16 pontos altos aqui. Já fiz aqui esse bloquinho. Então, já fiz os 3 pontos altos. Agora. Então, agora, olha, fiquei com 3 pontos altos aqui nessa parte e 3 pontos aqui também. Então, a gente vai continuar agora fazendo esses pontos altos, igualzinho a gente fez nos outros. E na próxima carreira, vou adiantar aqui também, e a gente vai fazer esses motivos aqui, a gente vai fazer esses bloquinhos. Então, concluí aqui, olha, essa carreira, fiquei com 16 pontos altos. E aqui, 3 pontos altos. Olha como termina aqui. Igualzinho a gente ficou aqui. Já virei aqui o trabalho. Então, nessa parte aqui, fiquei com 18 pontos altos. E agora, é só a gente seguir aqui, olha. Vou fazer esse espacinho aqui. E agora é só aumentar aqui até o final. Olha como ficou. Então, terminei essa carreira aqui com 18 pontos altos, esses dois bloquinhos. Virei o trabalho, já adiantei aqui. E nessa lateral, fiz 20 pontos altos. Então, vou terminar com vocês aqui, para não haver dúvida. Aqui eu fiz 20 pontos altos. Então, olha, fechou aqui o nosso desenho, até aqui, dessa forma. Então, agora, é só a gente seguir fazendo as próximas carreiras dessa mesma forma e vir seguindo aqui, ó, esse modelinho e contando os pontos certinho pra gente não se confundir aqui. Então,
Quando chega aqui no meio, ficamos com quatro pontos altos, da mesma forma que do outro lado, e depois vai aumentando essa lateral. Então, terminei aqui essa carreira, fiz 22 pontos altos, e a gente finaliza, então, aqui o nosso desenho ficando assim. Então, vou fazer essa próxima carreira até chegar aqui, para que fique mais fácil para vocês continuar a próxima volta. Então, virei o trabalho, aqui eu fiz 18 pontos, e vamos fazer agora esse espacinho. E do outro lado, vamos fazer 18 pontos altos. Então, olha, essa vai ser a nossa sequência agora. E na próxima carreira, a gente começa aqui a fazer esse detalhe. A gente começa tudo de novo, uma nova carreira. Então, finalizei aqui com 18 pontos altos também. Já adiantei essa parte e virei. Aqui nessa parte agora, eu fiz 16 pontos altos. Vamos continuar agora com duas correntes. Agora eu vou completar aqui. Duas correntinhas. Pulo um, dois. No terceiro, um ponto alto. Então, vou completar aqui do outro lado a mesma coisa aqui, ó. 16 pontos altos. Igualzinho nessa parte. E vou adiantar e virar o trabalho. Então, olha como ficou nessa carreira. Ficamos aqui com esses três bloquinhos. Aqui, os pontos altos, 16 pontos, e agora eu já fiz 14 nessa outra carreira. Então, agora nós vamos continuar aqui. Com duas correntes. Três pontos, duas correntinhas. E agora, no meio, eu vou fazer aqui, olha, dois pontos altos. Nós vamos fazer dois e já começar a aumentar essa parte. Venho no ponto alto, faço um ponto alto. E em cada ponto, vamos fazer aqui um ponto alto. Ficando aqui agora com 7 pontos. Igualzinho a gente fez na carreira anterior. Então, aqui agora a gente vai começar a subir essa parte aí. Duas correntes. Mais um bloquinho aqui de três. Pontos altos e duas correntes. Um, dois, três. Então, sigo agora fazendo 14 pontos altos aqui deste lado. Então, vai ficar assim. Nós vamos ficar do mesmo jeito aqui, e agora é só subir aumentando.
Então, nessa carreira aqui, nós ficamos com 3, agora com 7, depois 11 pontos altos, igual aqui. Então, a gente vai só aumentando. 11, 15, 19, 23 e até aqui 27 pontos altos. Então, aqui só vai aumentando agora aqui no meio. E eu quis começar aqui para vocês, para não ter dúvida, como você faria aqui nessa outra carreira que começa. Aí fica mais fácil agora para vocês seguir aqui, ó. Tá bom? Então, é só continuar fazendo agora os mesmos pontos. Aqui vai ser pontos, números pares e aqui números ímpares. Então, é só isso agora. Você vai aumentar aí quantas carreiras você quiser, fazendo vários desenhos. Você pode fazer uma passadeira aí bem grande. Então, é muito fácil aqui de fazer. Então, se você quiser um trabalho aqui mais largo, aqui nessa parte, aqui nessa base, você vai fazer esses quadradinhos aqui. Eu tenho 17. Você tem que fazer esses bloquinhos aqui, números ímpares, para dar certinho. Que aí, aqui no meio, começa um novo desenho. Então, você pode também tentar fazer aí um trabalho mais largo desse jeito. Mas o nosso vai ficar mais largo. Eu vou fazer aqui ainda um acabamento aqui e vai ficar mais larguinho o nosso tapete. Então, eu vou adiantar aqui o meu, algumas voltas e depois venho pra gente continuar. Então, veja, depois de pronto, ficou assim. Eu fiz aqui 3 motivos, mas você pode aumentar o seu, fazer mais motivos desses e fazer uma passadeira bem grande aí do tamanho que você quiser. Aqui eu já fiz os 22 pontos, como a gente faz no começo, eu já expliquei várias vezes essa parte, qualquer coisa é só você voltar um pouquinho o vídeo. Então, aqui, olha, nessa última carreira a gente vai fazer com esses espacinhos aqui vazios, igual quando a gente começa. Depois, eu vou fazer uma carreira só de pontos altos. Então, eu já cheguei aqui nessa parte. Vou virar pra gente fazer aqui nesse espacinho, olha. Fiz esse espaço vazio com 2 correntes. Então, aqui, pulo um, dois, aqui neste pontinho aqui, no terceiro, faço um ponto alto. Agora, faço 2 correntinhas e vamos manter esse espacinho aqui aberto, com um ponto alto. Então, agora é só seguir. Aqui no terceiro ponto, faço um ponto alto. Então, olha, vou fazer aqui todos esses espacinhos vazios até o final e esses pontos altos também. Na próxima carreira, é só pontos altos, pra gente finalizar. Então, olha, eu completei aqui 17 bloquinhos. E agora é só completar agora esses pontos altos. E virando o trabalho, a gente faz só uma carreira de pontos fechados, pra gente começar o bico de acabamento. Então, terminei aqui os pontos altos, fiz aqui os 6 pontos, já virei e adiantei aqui também essa lateral. Então, para continuar, a gente vai fazer igualzinho fizemos aqui, olha. Então, agora é só a gente fazer aqui, ó, esses pontos altos, porque essa carreira aqui eu já fiz. Então, a gente vai fazer essa carreira aqui agora para finalizar. Então, aqui é só seguir fazendo, olha, nesse espacinho, 2 pontos altos. Faço 2 aqui. Neste ponto alto, também um ponto alto. E nos outros, 2 pontos altos em cada, até a gente finalizar da mesma forma, até chegar lá no final. Depois eu venho com vocês. Então, vou terminar aqui esse último ponto alto. Se você for continuar com a mesma cor, é só você seguir fazendo aí o seu acabamento. Então, agora, vou começar o bico de acabamento numa próxima aula.
Vocês me desculpem não ter terminado aqui, porque ficou muito longo esse vídeo. Então, eu vou continuar na próxima aula, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Desde já, eu agradeço muito pela sua presença, por você ter assistido esse vídeo até aqui. Nessa próxima carreira, a gente vai fazer só pontos baixos por toda a nossa peça, como eu estou começando a fazer aqui agora. Então, vou fazer pontos baixos e depois eu volto para a gente continuar a fazer o nosso bico. Então, nosso trabalho ficou assim, mas como eu falei, eu volto numa próxima aula para a gente dar continuidade. Se você gostou desse vídeo, se inscreva, deixe seu like ativando o sininho para você não perder nada. Meu Instagram é Ione Coutinho Oficial. Então, vamos até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!